Eu quero ver essas mãos no ar, eu quero ver. Olha lá em cima também. Olha, amigos, é um prazer muito grande. Ao longo de uma carreira que tenho de 30 e tal anos, a primeira vez que venho aqui, ancião, com muito gosto e com muita honra. Muito obrigado, ancião, por me terem contratado. Obrigado à Câmara Municipal de Ancião. Obrigado a todos vós. Eu espero que vocês gostem das minhas cantigas. Irei cantar imensas canções, por exemplo, aquelas que vocês agora ultimamente têm gostado mais, por exemplo, aquela que diz: e toda a malta gritou, até o padre chutou. Essa sabem vocês, pá. Mas depois traga outra que diz: quando a festa começar, e se tu fores o meu par. Também eu, quando posso. Mas depois traga outra que diz: ajoelho. Isso já não é preciso ensaiar nem nada. Eu chegava que ia apanhar-os de surpresa, que vocês não sabiam as cantigas. Mas agora traga outra que diz o refrão: dei-lhe duas seguidas. Acham que é mau? É muito bom. Os homens deviam dar sempre do...